Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo de hoje. E no vídeo de hoje, pessoal, é... é um vídeo assim que eu não gostaria de fazer, né? Não gostaria de gravar um vídeo desse, mas eu tenho que gravar, né, pessoal? Aconteceu, eu tenho que gravar, mostrar para vocês que estão me acompanhando aí, que acompanha o eu e o meu irmão junto comigo trabalhando aí, né? Então é isso aí mesmo, pessoal. Como vocês viram aí no título, é, o meu irmão Valdir é, no último sábado ele sofreu um acidente de moto e ele está hospitalizado nesse momento, né? E nesse último sábado ele trabalhou normal. Aí depois do almoço... Ele foi a cidade, né? Resolveu os probleminhas dele lá e tal. E aí por volta, por volta aí de umas 17h30, ele vindo de volta pra fazenda, ele sofreu um acidente, né? Ele bateu com a moto em uma caminhoneta. A caminhoneta cruzou a avenida, né pessoal? Cruzou a preferencial e não deu tempo dele parar. Tá bom? É, esse vídeo de hoje, nem vinheta, não vou colocar. É, no momento do acidente, o Valdir vinha vindo de moto, né? E um outro irmão meu e vinha para trás de carro, há uns dois minutos atrás. né A esse outro irmão nosso chegou assim na hora, né? Praticamente na hora. Questão de dois minutinhos. E aí ele já ligou para a filha dele e a minha sobrinha ligou para minha filha que está grávida, né? Já de sete meses. A minha filha se desesperou. Aí as minhas filha, as duas filhas minhas começaram a chorar. Aí já me ligaram. Aí porque a princípio quando você recebe uma notícia assim você não tem certeza do que realmente aconteceu, né? E às vezes as pessoas falam de uma forma que parece que foi pior, né, pessoal? Então a minha filha me ligou chorando, desesperada, dizendo que o Valdir tinha batido de moto em uma caminhoneta, tinha machucado muito. O Samu tinha levado ele para Santa Casa e não sabe o tinha levado ele desacordado para Santa Casa, né? Não sabe o que, que aconteceu. Eu fiquei desesperado, morrendo de medo, né? É, o meu braço direito aqui, o meu companheiro, o, aquele que tá comigo aqui o tempo todo no, na batalha aqui no dia a dia, né? É, Sofri um acidente. Então eu fiquei assim, desesperado, né? O Valdir, ele é o, o filho três dos meus pais, né? Eu sou um. Aí tem o número 2, né? Que foi o que quase presenciou o acidente. O Valdir é o número 3. E o número 4 mora em São José dos Pinhais, Paraná. O Valmir, né? Então, pessoal, aí. Eu não pude. É assim. O Valdir o ia indo na avenida. E uma caminhoneta Mitsubishi cruzou a avenida. E não deu tempo. Ele bateu. Só que é uma avenida que a velocidade máxima é 50 km por hora, né? Então o Valdir não estava correndo muito, mas não deu tempo. Foi muito rápido, não deu tempo. Ele bateu ali quase perto da roda traseira da caminhoneta, né? Ele bateu na parte de trás ali. Ele bateu e parou, caiu, né? Ele não bateu e voou para o outro lado não. E aí nessa batida ele quebrou o punho esquerdo, é, não se sabe se ele quebrou o nariz, o nariz estava meio torto, não sabe, né? E, e aí imediatamente ligaram lá para o Samu, o Samu chegou, já pegou ele, chegou a polícia, tá? fez todo o procedimento ali, né? E, e aí o Samu levou ele para Santa Casa. É, a gente não tem condições de pagar um plano de saúde, né? Então ele foi para o SUS, né? Ali na Santa Casa. E lá ele fez uma série de exames, né? Aí foi constatado, pessoal, que ele quebrou o pulso esquerdo, né? E até o momento eu não sei se quebrou o nariz também, não sei. E lá tem os horários de visita. E é limitado o número de pessoas que pode visitar, né? Então eu não tive condições de ver ele. Eu dei prioridade para as filhas dele, né? E mas eu já consegui falar com ele pelo celular e Vi que ele tá, tá bem, né? Assim. É só ele tá sendo medicado, não tá sentindo dor, nem nada. Diz ele que realmente quebrou o punho e não sabe se o nariz quebrou, então Aí me tranquilizou mais, né, pessoal? Porque a gente recebe a primeira notícia assim, a gente não sabe é, se morreu, a gente não sabe se está em coma, a gente não sabe se teve fraturas graves, né? Então, não sabe se está entubado ao primeiro momento, né? Então, eu me desesperei. Mas graças a Deus que não foi grave, né, pessoal? Graças a Deus. E e assim eu vou vou atualizando vocês aí o que está acontecendo né agora ele está lá ele está aguardando para fazer a cirurgia no braço que vai ser necessário fazer uma cirurgia no pulso né então ele tá aguardando vaga e assim que surgiu uma oportunidade assim que surgiu uma vaga ele então vai passar por essa cirurgia no punho aí tá bom então eu quis trazer esse vídeo para vocês para deixar vocês inteirados aí do que tá acontecendo mas assim dos males, o menor, né, pessoal? É, ele tá bem, tá super consciente, ela tá até brincando assim, né? Mas é. Vixe, eu fiquei muito preocupado. Mas graças a Deus ele tá bem, tá bom? Assim que passar pela cirurgia, no punho, não demora muito, ele volta pra casa. Tá bom, pessoal? Enquanto isso, eu vou me virando sozinho. Né? Até ele poder voltar. Até ele poder voltar a trabalhar. Que eu não sei quando que ele vai voltar a trabalhar, né? Enquanto isso, eu tô aí. Na lida aí sozinho. Beleza? errada Vocês estão com fome, né? Pera aí que já, já vocês comem. Deixa eu abrir aqui essa tampa. Aí, Deixa eu guardar aqui o alicate. Vai, vai. Deixa eu trabalhar. Deixa eu trabalhar. Se a gente não se cuidar, eles pisam em cima da gente. É, pessoal. Vai, ó, me empurrando aqui para comer o capim, ó. Pessoal, o meu braço direito não está aqui para me ajudar. Eu tenho que me virar sozinho aqui. Mas devagarzinho dá certo. fome não é gula eles são muito guloso vai vai a gente não tem aquele vagão de de jogar no coxo tem que jogar desse jeito aqui Ó, oh, ó, oh, me empurrando aqui, ó, oh, pra comer. Eu tô atrapalhando vocês, né? Já que eu saio. E assim, pessoal, eu vou até terminar. Beleza? Então, pessoal. É, esse foi o vídeo de hoje. Eu quis mostrar... Eu quis é, mostrar para vocês aí o que é está que acontecendo. E mostrar um pouquinho do meu trabalho mesmo sozinho aqui, né? Tá bom? Então muito obrigado a cada um de vocês que ficou comigo até o final do vídeo. Se vocês aí creem em Deus, lembra dele nas orações aí, tá? Deus abençoar que tudo dê certo e que essa cirurgia saia o mais breve possível. E ele possa ter uma ótima recuperação e voltar para casa, né pessoal? Tá bom? E eu agradeço muito a cada um de vocês aí. Tá certo? E é assim, pessoal. Estou na correria trabalhando para poder tentar dar conta do serviço, né? E às vezes eu atraso um pouco para responder vocês. Mas no máximo até a noite eu respondo a todos aí, tá bom? Fique com Deus. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo com boas notícias, se Deus quiser. Até mais, pessoal. Valeu!